hora de pegar a estrada. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
Siga em frente.
Mantenha-se à esquerda. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso.